Sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch 3. No episódio passado, eu não faço a menor ideia do que aconteceu, porque já faz muito tempo, então vamos só dizer que nós concluímos tudo o que tínhamos que fazer nessa casa assombrada, e agora nós vamos voltar. Pô, agora me lembrei, a gente dançou com esses yokais, eu me lembrei vendo esse yokai. Enfim! Eu acho que agora a gente tem que voltar pra loja de relógios pra poder levar a Hayley pra lá. Eu não tenho certeza, mas muita coisa aconteceu. Vocês não fazem ideia. Se vocês não me seguem no Twitter ou não assistem minhas live streams, eu literalmente tive que rejogar o jogo inteiro, do início ao fim, até esse ponto. Pois eu perdi o save mais uma vez. Olha só, ela tá aqui. Então, é uma longa história. Não é como se vocês se importassem com isso, então. Ah, que insight! Ah, ele precisa voltar por aquele teleporte e tudo mais. Oh, o jovem mestre Buck. Graças a Deus você está aqui. Graças a Deus? Parece que tem alguma coisa errada. Mestre Buck, tem uma coisa muito importante para falar com você. Foi mal, crianças, mas poderiam deixar a gente a sós por um momento? Ah, claro, sem problemas. Ah, ok. Alguma coisa aconteceu? Parece que foi um incidente! Tem cheiro de incidente! Não tenho dúvida de que foi um incidente! É, mas que tipo de incidente, ora bolas? Eu sei lá. Nietzsche! Hayley! O que que foi, Buck? Acontece que, bem, eu não posso dizer agora, mas tem como dizer se encontrar na base secreta quando escurecer? Mas já tá de noite, Buck. Ok. Bem, eu acho que eu vou voltar pra Springdale agora então. Tem um monte de coisas que eu tenho que me preparar para fazer lá. Então, vejo vocês quando ficar de noite. Embora já esteja de noite. Ok. Até mais, Hayley. Mal ele sabia que, na verdade, o tempo já estava noturno. Ok, eu não sei o que ele. Por que que o jogo não preparou para essa circunstância? Eu não sei, mas enfim. O que pode ter acontecido entre ele e o Kisatz pra eles quererem. Estranho ele nos chamar pro esconderijo assim depois de uma conversa séria com o Kisatz, mas enfim. Eu não vou julgá-lo. Talvez ele tenha seus motivos e talvez não tenha nada a ver com o Kisatz. Eu não sei. Nós vamos descobrir mais em breve. Enfim, vamos andar por esse caminho que eu já andei 1 bilhão de vezes perdendo o save. Minha nossa, eu tô exausto, eu não aguento mais. Foi uma jornada e tanta, mas eu fiz tudo em 2 live streams, 8 horas para recuperar tudo desse ponto. É claro que eu usei muitos hacks e tudo mais, só que, enfim, você não vê o caso agora. Parece que a gangue inteira tá aqui. Ah, então, o que estamos fazendo aqui? Uma aventura! É isso que nós temos agora! Ah, espera! Vem agora! De noite! Ai, meu Deus, é tão legal! Onde nós vamos, Jinho? Nós vamos nos infiltrar na mansão Rezen. É esse nome aí! Que fica no final, numa ilha, no final do rio. Você se lembra daquelas ruínas? Provavelmente fica bem depois delas. Ah, peraí! Infiltrar? Tipo, uma invasão? O senhor Kisatz, ele me contou sobre o rumor que ele ouviu daquele lugar. Sobre ele ter sido tomado por aliens! Aliens! Então nós temos que ir pra lá e chutar a bunda de alguns aliens! Por quê? O que que os aliens fizeram pra você, Buck? Aliens? Ah, tipo, aqueles seres do espaço? Não, é só o jeito do Buck de se referir a yokais. Olha só, aliens! Aí vou eu! Eu não acho que ela esteja escutando só pra constar. Então, vamos indo? Yay! Aliens! Definitivamente! Ai, meu Deus, eu tenho que pegar a jangada de novo, não é? E bom, eu já vi que não tem papo quando os dois estão animados pra ver aliens. Eu não sei por quê, mas alguma coisa atrai muito eles contra aliens. Bem, aliens são legais, né? Enfim. Continuando para a esquerda até a mansão Hazeltine. Esse é o nome.
Ai, meu Deus. Aí vamos nós, pessoal. Vai ser mais uma longa jornada e eu não quero ocupar vocês com isso, então... Eu vejo vocês quando chegar na mansão Hazel, sei lá o quê. Ah, vocês conseguem ver aquela mansão bem ali? É pra lá que nós estamos indo. Uau! Ela parece tão... mansuosa! Eu não tenho certeza se isso é uma palavra, Hayley. Yes, sir. Nós estaremos em apuros se alguém nos ver entrando lá. Então temos que tomar cuidado. Ok. Eu não quero entender por que ele está fazendo isso, mas... Ai, meu Deus! Isso vai ser demais! Não se esquece de por que estamos aqui. Por que estamos aqui mesmo? Eu sei. Tem uma infestação de aliens e nós temos que dar um jeito nisso. Ai, eu sou um alien. Eles são yokais. O bookshop checado por aliens. Não, eu tenho certeza que são aliens. Eu sei que ele está certo. Nós vamos... Nós não... Quer dizer, nós não estamos sozinhos no universo. Ah, claro. É, como quiser, Hayley. Vamos, Deus querendo. Ah, primeiro nos diga como que nós vamos entrar. Ah, acho que entrar pela porta da frente não vai ser uma boa ideia. Talvez tenha alguma entrada que nós podemos encontrar por aqui por perto. Ei, vamos atrás de alguma entrada, então. É Hazel... Eu desisti de pronunciar. Hazel Time Mansion. Por aí. O que tem por aqui? Eu sabia que ia ter alguma coisa. Ah, o mapa do tesouro. Não que eu vá usar ele, mas tudo bem. Conteúdo pós-game que eu não vou dar uma olhada. Enfim, tem um Mirpool aqui. Deixa eu ativar o Mirpool. Eu já deixei de ativar todo o Mirpool porque eu tava na pressa de voltar pra esse capítulo. Mas eu não vou mais falar do incidente sobre eu ter perdido meu save. Vamos só recuperar a vida dos meus yokais aqui e... Agora, nos infiltrar na mansão pra chutar a bunda de aliens. Meu Deus, todas as luzes estão acesas. Isso é sério? Uau, eu sabia que esse lugar era grande, mas eu não sabia que era tão grande. Ai, meu Deus, é o tipo de lugar que a Isabel viveria. Ah, Isabel, princesa Isabel? Deve ser ótimo ser uma garota rica. Mas tem que ter muita sorte pra viver desse jeito, não é? Não é estranho um lugar como esse não ter nenhum tipo de armadilha? Armadilha? Ah, qual é? O que você acha que isso é? Algum tipo de videogame? Vocês vão poder parar de conversar e poder andar logo? Tem como? Eu errei o termo. Enfim. Uau! What? Mas o quê? Viram só? Eu disse pra vocês que tinha uma armadilha. Ah, isso não é nada bom, Hayley! Ai, meu Deus. O Whisper, pelo menos, ele não cai. O Buck também não, né? Ok. Pera. Wait, what the fuck? O Whisper não foi o último a cair? Digo, ele nem sequer caiu. Ok, ele só mergulhou até lá, mas tudo bem. Ah, vocês estão bem? Não se preocupe, parece que eu consegui cair em cima dessa almofada. Essa almofada era eu! E muito obrigado por limpar as suas patas em cima de mim! Ah, Hayley, tu caiu em pé? Oh my gosh! Viram só? Eu disse que tinha armadilhas, eu não disse armadilhas! Isso não é legal, Hayley, caramba. E não é hora de bancar, espertalhona. Se quiser bancar isso, então nos encontramos uma saída daqui. Oh. Ei, cadê o Buck? Yes. Eu não vejo ele em lugar algum. Talvez ele não tenha caído conosco. Ué. Na real, tem três possibilidades que pode ter ocorrido. Do que você tá falando, Hayley? O Buck caiu conosco na armadilha? Ou talvez caiu em outro lugar? Ou talvez... ele possa ter planejado essa armadilha desde o começo? Hey! Ah, o Buck não faria uma coisa como essa, é? Além disso, por que você está agindo tão estranho assim? O Yokai te espiritou? Ah, ele sempre era estranho! Ela não precisa da ajuda de Yokai pra isso! Não, a lógica da garota está certa. Hã? O que aconteceu? Boa noite.
Eu sou o grande detetive Professor Plumage, o guardião da casa. Vocês parecem estar um pouco enrolados. Talvez eu possa dar algumas pistas. Um grande detetive? Que legal! A minha racionalidade me leva à conclusão de que vocês estão nessa situação e... eu deduziria que vocês precisam trabalhar juntos para poder escapar desta masmorra. Trabalhar juntos? Mas como? Nós estamos separados! Isso é problema de vocês para resolver. Pensem nisso. Muito obrigado, Professor Plumage. Ora bolas, que foi isso agora? Isso parece um caso para a agência de detetives Happian. Era Happian antes, eu não lembro. Eu selecionei na pressa qual era o nome. Quando eu mudei o save. Eu disse que não ia voltar nisso, mas enfim. Dadas minhas análises, eu diria que essa porta tá trancada. Eu não acho que precisa de uma análise pra isso. Vamos precisar de uma chave, Hayley. Nate, o que tem aí do seu lado? Tem uma pedra gigante no nosso caminho. Eu acho que estamos presos. Se ao menos houvesse um jeito de passar. Espera! Uma pedra, você diz? Nate, nós podemos destruir essa pedra com o Yokai Drill! Eu sabia que aquela coisa seria útil em algum momento! Por favor, use isso para sua vantagem, Nate! Pode deixar, Whisper. Ok. Então... é só equipar ele com qualquer pessoa, na real. Tava equipado com o Diba. Eu realmente não sei. Tipo, todos parecem ser muito iguais. Eu sei que tem uma diferença, mas no fim das contas, tudo que você precisa é quebrar a pedra, então... Opa, pera. No fim das contas, independente do metal que você coloca, todos eles vão quebrar a pedra de algum jeito ou de outro, então... Linguiça, você já tava. Eu só equipei porque eu sou burro. Enfim, vamos quebrar isso. Tá. E... aqui tem alguma coisa. Hã? Que é isso? É uma chave! Para passar a subterrânea. Eu acredito que nós encontramos uma chave! Agora vamos esperar que ela seja o que nós queremos. Eu acho que eu já vi essa marca antes. Agora que você mencionou, o lado da porta da Hayley tem a mesma marca. Ah tá, eu já entendi então o que tem que fazer. Se minha teoria estiver correta, essa chave deve abrir aquela porta. Precisamos voltar para aquela jaula e dar a Hayley a chance de usá-la. Pode deixar. Certo, então... eu já entendi como isso vai funcionar. Nós vamos ter que dar a chave pra ela, ela vai abrir. Depois ela vai ter que dar alguma coisa pra mim, pra eu seguir também, assim por diante. Foi isso que ele quis dizer, o Professor Plumage, com trabalharmos juntos, não foi? Eu já entendi tudo, jogo. Agora é só trocar pra Hayley e prosseguir com a aventura do puzzle. Isso é mais complexo do que Portal 2, vocês podem ter certeza. Valve, level 5 é a rainha dos puzzles. Presto! Yahoo! Agora podemos passar por aqui! É verdade, mas... deve ter uma saída por aqui no fim do caminho. Espera um segundo. Se continuarmos por esse caminho... nós vamos nos separar mais ainda do Nate e dos outros. Não se preocupa, Hayley. Eu cuido disso. Você cuida? O que você vai fazer? Você tem um walkie-talkie? Graças ao Yokai Pad, nós podemos continuar em contato com eles. Só me dê um momento. Tá bom. Todo tempo do mundo, Sepion. O Sepion. Howdy, howdy. Aqui é o Sepion. Consegue me ouvir? Uau, eu nunca esperava ouvir esse sotaque vindo do Yokai Pet. O que o Whisper tá fazendo? Como esperado. Eu sabia que o Sepion iria tentar entrar em contato conosco. Então, por que você ficou com essa cara de susto do nada quando a voz do Sepion saiu? Ele me pegou desprevenido, foi só isso. Enfim, agora nós devemos conseguir escapar daqui facilmente, sem nos preocupar em perder ele de vista. Ei, que tá acontecendo com vocês, pessoal? Como vocês estão? Nate, nós vamos na frente. Nos avise se você precisar da gente, tá legal? Ok, então nos avise se acontecer alguma coisa. Pode deixar, maestro. Não entendi. Maestro.
Ela quis dizer que ele era o líder do grupo. Eu não sei, enfim. Tá, que só acho que a Hayley também tem o Yo-Kai Watch Dream agora, porque senão isso seria um grande problema. Eu não sei se ele vai ficar agrado quando nos ver. Não vai, eu tenho Yo-Kai de nível mais alto do que ele, então ele sabe que eu não sou o flor que se cheire. Tá legal, talvez por aqui, já que eu não quero bater naquele Yo-Kai. Eu realmente quero evitar o máximo de brigas possíveis. O que será que tem no baú? Será $1 milhão? Não, é uma barca viking. Enfim, e uma chave, ok. Como eu já imaginava, tem outro símbolo. Com certeza é o do Nate, não é? Vamos lá. Eu já entendi como funciona esse jogo. É só eu devolver a chave para o Nate. E agora ele vai prosseguir. Eu me pergunto, eu acho que o símbolo é o símbolo da porta, não é? Ei, essa chave deve servir pra gente. Eu nem sei, eu nem vi nenhuma porta pra abrir, mas com certeza era isso. Já tava na cara. É o símbolo da porta. O símbolo da Hayley é um losango e do Nate provavelmente deve ser um círculo. Da janelinha da porta, será que vocês me entendem? Alright! Não, é um quadrado, what? A porta tava caída, era um quadrado. Eu não sei de onde o Nate tirou aquilo. Eu não devo ter prestado atenção na jaula, mas enfim, isso não importa. Ei, você não quer lutar comigo, né? Ótimo. Eu tô aqui pra brincadeira, eu tenho uma coisa mais importante pra fazer. Quer escapar desse buraco que eu caí acidentalmente? Enfim, eu não sou burro o suficiente pra ter caído aqui. Será que tem um círculo? Ah, tem um círculo aqui! Ok. Então a gente devia ter acessado essa porta antes. Eu imagino que aqui seja outra chave. Exatamente. E a próxima porta então da Hayley deve ser com um triângulo na janelinha. Cuidado, não esbarra nesse Yo-Kai, Nate. Vamos tomar todo o cuidado do mundo, porque tempo é dinheiro, eu não quero perder meu tempo aqui tendo que lutar contra Yo-Kais irrelevantes. É, eu chamei vocês de irrelevantes. Oh, shit, calma. Ok, como eu já cheguei ali no final. Ok, consegui passar. Eu só tenho que trocar de corpo com ela aqui. Trocar de corpo. Só tenho que trocar de perspectiva com ela aqui. E continuar com ela, talvez. Isso é tipo um se eu fosse você, se a gente tá realmente trocando de corpo. Tá bem? Ai, meu Deus, cuidado. Eu não quero te barrar. Você é muito grande, bicho. Ok, passei. Você também não, você é menor. Beleza, passamos. Mais uma vez usando o nosso Yo-Kai Drill para abrir a passagem. Porque o Sapien, com o poder da amizade, não é o suficiente para quebrar rochas. Eu achava que a lição de moral era outra, mas ok. Parece que essa é a última porta. Eu não aguentava mais, achei que não queríamos chegar. Nós devemos escapar quando nós passarmos por essas escadas. Eu me pergunto o que vai ter lá em cima. Nós teremos uma ideia quando subirmos. Então vamos logo. Tá bem, então. Nate já tá lá, então. Só vamos subir com a Hayley e esperar que o Nate vá automaticamente também. Ou vou ter que trocar com ele, não sei. Seria muito trabalhoso. Hey, pessoal! Não estamos mais naquele buraco de... Eu esqueci o nome do animal que cava debaixo da terra. Parece que o Nate também conseguiu sair. Topeira! Esse é o animal. Parece uma cozinha. Espera, o quê? É uma cozinha. Vocês têm certeza? Porque nós também estamos numa cozinha. Como é que é? Como que vocês podem estar numa cozinha também? Eu não vejo vocês aqui. Eu imagino que a resposta seja que tenha duas cozinhas nessa mansão. Ou até mais. Mais de uma, no caso. Sua dedução está absolutamente correta. Uau, esse cara de novo. Parabéns por escaparem daquela masmorra. Eu diria que o problema foi solucionado. Mas vocês só pegaram a pontinha do iceberg no meu desafio de dedução. A pontinha do iceberg? Manda então esse desafio logo de uma vez. Mas o que você tá fazendo, Hayley? Não! É um desafio de dedução, nós vamos sair bem. Nós somos detetives, faça matemática, o Sapien. Nós não temos tempo pra isso. Nós temos que sair daqui logo de uma vez. Eu não sei fazer matemática também. Eu nunca estudei, Hayley, eu sou só um coelho. E além disso, não tem escapatória até que vocês derrotem o meu desafio. Ah, eu imaginei. Então, ignore o Sapien, apenas diga logo o que você quer. Ah, Hayley. Então permita-me explicar as regras.
Há duas salas que são quase idênticas, mas que possuem pequenas diferenças. Você consegue determinar qual objeto é único em cada sala particular? Então, basicamente, nós temos que jogar um jogo como se fosse... jogo de sete erros? Ellen, você é realmente alguém muito especial, sabe? Eu não consegui imaginar. Ele usou um sotaque que nem eu consegui identificar na linguagem, mas... Nietzsche, Whisper e eu vamos dar uma olhada em coisas únicas por aí. Então, quando encontrar algo único, procure com o Yo-Kai Watch. Ou, escaneie com o Yo-Kai Watch. Entendido. Pode deixar. Ok, Coisas únicas aqui nessa cozinha. Tá, eu vou ter que primeiro memorizar toda ela. Até eu poder... Oh, pera, tem coisas se mexendo aqui. What? Ok, eu vi no mínimo 3 coisas se mexendo. Talvez eu devesse trocar pro Nate e ver se... Essas coisas também estão se mexendo lá. E mais uma vez, se eu fosse você. pera, tem uma coisa faltando aqui. Aquela balança. É. Pera lá. Talvez eu possa escanear com o próprio Yo-Kai Watch. Não, não tem nada aqui. Tá, é hora de trocar de corpo com a Hayley. E assim eu escaneio a balança. Certo? É assim que vai funcionar. É pra ser intuitivo, é um jogo de criança. É, ok. Tem um Yo-Kai aqui. Deve ter um Yo-Kai em cada um desses itens que estão se mexendo, mas... Esse era o erro, essa era a diferença. O Pain, Painha, enfim. Ah, foi fácil demais. Esse objeto... O objeto único, na verdade, é a balança. Correto. É, nós conseguimos! Eu adoro ouvir isso. Não tem nada melhor do que a Hayley como uma boa detetive. Eu diria que sim. Seus olhos de observação são esplêndidos. Nada demais. Ei, e quanto ao Nate e os outros? Tá, agora é a vez do Nate, mas... Eu tenho que encontrar alguma diferença agora do lado do Nate. Calma, tem que investigar aqui primeiro. O que é que pode ter de diferente aqui que tem no Nate? Ou que não tem no Nate? Ah, memoriza, tá legal, aqui desse lado. Ok, eu acho que eu já peguei uma boa visão. Eu com certeza vou ter que trocar mais de uma vez, não vou? Eu não sei, às vezes eu tenho sorte nesses jogos de 7 erros, às vezes não. Nesse caso é só um erro pra cada lado, enfim, vocês entenderam. Isso só dificulta mais as coisas, mas... Como eu disse, é pra ser um jogo intuitivo, então não pode ser muito difícil. Oh, pera, tá aqui o erro. Ok, isso foi muito óbvio. Esse troço não tava lá. Esse micro-ondas, seja lá o que é isso. Você quer alguma coisa única nessa sala? Então toma esse micro-ondas! Eu escolho Correto. Minhas saudações. Você tem um ótimo olho para observações. Ótimo, resolvemos o puzzle. Eu me pergunto como a Hayley e o Seppin estão saindo. Eles estão super bem, Nate. Enfim. Muito bem, vocês dois. Vocês conseguiram completar o meu desafio. E têm ótimas habilidades de dedução. Ai, meu Deus, a equipe do Nate também conseguiu limpar... concluir tudo? Sim, nós conseguimos. E agora que nós derrotamos esse jogo, poderia nos deixar sair. Muito bem. Como prometido, vocês podem sair desta sala. Eu não sei se eu gosto do que eu tô ouvindo. Dessa sala? Só dessa sala? Ai, não. O que é que foi agora? Dado o padrão que ele está falando, eu imagino que nós vamos precisar de outra chave para sair dessa mansão. Mas que senso de humor você tem. Não, não, eu tenho certeza que foi só isso. Não é uma piada. Eu tô dizendo... Definitivamente vai ter outra chave para pegarmos. Mais uma vez, a sua habilidade de dedução está correta. Ai, meu Deus, eu não queria estar correto. Ah, é sério? Para escapar desta mansão, vocês vão precisar de uma chave para cada cômodo. E eu espero que vocês consigam dar o melhor de suas habilidades. Ei, volta aqui! Ah, por favor, eu tô cansado, não aguento mais.
Ora bolas, e agora o que faremos? Vamos dar fora dessa cozinha e encontrar e fazer um plano para encontrarmos essas chaves. Certo. Provavelmente encontraremos uma solução na próxima sala. É, eu espero que sim, né? Meu Deus, ok, vamos lá. Para o outro lado. Uhul, meu Deus, tá cheio de tranca nesse... Ai, caramba. Tá cheio de... É uma mansão, cara. Eu vou precisar de 20 chaves até sair dela. Caramba, olha só pro tamanho dessa banheira. É isso que eu chamo de luxuoso. Ei, Nate. Vocês conseguiram ir para a próxima sala? Ah, sim. Dessa vez é um banheiro gigante. Ah! Ah, que coincidência. Não me diga que... É. Sim. Nós também estamos em um banheiro gigantesco. Squeaky clean. Oh, vocês aí podem ajudar a garotinha aqui? Hã? Ah, quem é você? Squeaky clean. Isso não importa. Podem me ajudar com essa água da banheira? Está muito quente. Como é que é, nós? Acabamos de se esbarrar na caixinha de dourados? Ué, what the fuck, o Sprunk? Sprunk está zangado, essa água tá muito fria. Sprunk não gosta da água assim. Sprunk gosta de água quente. Vocês têm que consertar isso pra ele. Ai, de todo mundo que podia pedir isso. Tudo que queremos é sair daqui, sabe? Não peça uma coisa dessa pra nós, Sprunk. Sair! Parece que precisa de uma chave, então. Sprunk tem essa chave. A chave pra sair da mansão. E essa é a chave que nós queríamos. Podemos ficar com ela? Sprunk recusa-se a dar. Sprunk não vai dar até você fazer o que ele manda. Ai, meu Deus. Eu sabia que isso ia acontecer. Vocês querem a chave? Então vou ter que fazer algo quanto à água da banheira. Ai, como é que nós vamos fazer isso, afinal? Ah? Sepion? Ei, Haley! Tem um hotspot bem aqui que nós podemos usar! Ah, mas isso não é conveniente? Vamos dar uma olhada nele, então! Yay! Bom, e agora é o seguinte. Pra passarmos dessa parte, vocês vão precisar de 2 yokais específicos. Que um vocês provavelmente já vão ter... E o outro nós vamos conseguir já, eu vou mostrar pra vocês como. Na real, eu já tenho ele pronto aqui, mas vamos primeiro revelar esse hotspot, que nós vamos usá-lo pra poder concluir essa missão. O Baffleboard, na verdade, não é hotspot, qual é o problema? Eu li o que o Sepion disse, enfim. É um cara que leva a luta muito a sério, ele ama batalhas e está sempre perguntando sobre um certo marinheiro. Bom... Senhoras e senhores, vocês já devem conhecer esse yokai, e é quem eu acho que vocês já têm. Vocês provavelmente já vão ter, pelo modo, por terem jogado capítulos anteriores, né, ninguém menos do que o El Gutsu. O yokai de luta, livre, muchacho, sei lá, não sei o nome daquilo. Enfim, esse cara aí, esse aqui eu acho que vocês têm, esse é o cara que vai esquentar a água aqui pro Sprunk, que ama banhos quentes. E vai ser ele quem vai tirar o Nate daqui, quem vai dar a chave pra ele. Então, chamando meu amigo, é o Gutsu. Venha, cara, como não, my friend? É o Gutsu, isso aí. Só, por favor, esquenta essa água aí pra ele, por favor. Você vai esquentar água pra mim? Vou esquentar, blá blá blá. Oh, céus, parece que ele vai esquentar, Nate. Eu acho que ele vai esquentar, uhul. E aí, esquentou, não foi? Holy shit! Tá na cor que é no... Na boss fight com o Sprunk. É, sim que o Sprunk gosta. Parece que o Augusto, ele esquentou tudo lá na água. É, assim é bem melhor. Essa é a temperatura do Sprunk. Agora eu tô fervendo. E ela veio quente e hoje eu tô... Eu acho que ele gosta mesmo de água quente. Ei, beleza. Conseguimos fazer a parte do Nate. E agora pra fazer a parte da Haley é um pouco mais tricky. Não tricky, mas
talvez seja um pouco mais trabalhoso, porque dificilmente vocês vão ter o yokai que precisa pra ela. Se vocês não têm, vocês vão vir aqui nesse corredor com o Nate. Atenção, tem que ser com o Nate. Aqui, com esse yokai aqui, o Pupsicles, é o yokai que você vai querer pegar, vai querer dar befriends nele pra você poder colocar na rede lá no Baffleboard com ela, porque é ele que vai pedir e é ele quem vai esfriar a água para a caixinhos dourados. Como a Hayley mesmo disse. Eu já peguei ele, então eu não vou perder meu tempo aqui. A Hayley, entretanto, ela não faz ideia que o Nate pegou pra ela, mas ela vai descobrir muito em breve. Assim que eu encontrar o Baffleboard... Oh, ok. Tchu, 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 tchu. Ok. E eu acho que eu fiz isso mais pra facilitar pra vocês, porque seria muito chato se eu simplesmente saísse no meio do vídeo pra caçar o yokai, eu acho. Então eu já me preparei antes e já tinha ele aqui comigo, o Elgutsu e o Pupsicles. E agora, o yokai Charming, da tribo Charming, tá sempre com frio e sempre perguntando sobre a hora, sobre o minuto exato. E é o Pupsicles. E aí? Esse yokai que eu não gosto nem um pouco do design dele. É um pouco irritante pra mim, mas enfim. Chamando Pupsicles! Bem, meu amigo, eu não sou o Nate, mas eu vou imitar o jeito como ele fala. É muito agonizante ele tremendo, ele é super magrinho. Ei, você aí, tem como mexer na minha água? Esse banheiro tá muito quente, não acha? Muito quente, quente demais, eu estou derretendo aqui. Ah, meu Deus. Acho que eles já se entenderam. Aí vai. Cara, como você consegue água muito gelada desse jeito? Minha nossa, cara. Minha nossa. É, bem, parece que o Popsicles fez o trabalho dele na temperatura. Ah, tá tão frio agora. É assim que eu gosto. Agora eu posso aproveitar o meu banho de água fria e congelante. E nos dê a chave, por favorzinho. Com açúcar em cima. Eu adoro essa expressão, cara. E ok, fácil assim nós vamos conseguir as chaves. Era isso que o Sprunk queria. Sprunk, agradece. Ei. Eu estou curada agora. Nós conseguimos, Nate! Parece que nós dois conseguimos arrumar a temperatura das banheiras. Já que vocês pediram para o Sprunk, eu vou dar a chave. Bom, a gente pediu antes de fazer o que você queria, né? É. Enfim, Sprunk. Nice! Conseguimos, Nate! E como prometida, aqui está a chave para a próxima sala. Próxima sala! Eu só quero sair dessa mansão, yokai, por favor! A próxima sala? Ai, isso de novo não. Nem brinca. Vocês vão se divertir. Eu não acho. Eu suponho que nós já sabíamos que isso ia acontecer, não é? Vamos, Nate. Temos que seguir em frente. Saco, cara. Mas como isso é um jogo de criança, então com certeza a terceira vez vai ser o charme. Então, no próximo episódio nós vamos sair dessa mansão. Se tudo der certo, eu vejo vocês lá. Só deixa eu ver o que tem aqui. Maneiro. É um óleo de banheiro. Enfim, muito obrigado por assistir esse episódio de Yokai Watch 3. E eu vejo vocês no próximo. Até mais.